morning. How are you? Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Bom, eu me chamo Malu. Me siga lá no Instagram, que eu tô por lá direto. E, gente, hoje eu vim gravar pra vocês um vlog. Hoje é domingo, dia 15. Eu vim gravar pra vocês um vlog desse no meu dia. Talvez a gente vá pra roça, talvez. Talvez não. A gente vai decidir ainda. Eu vou com a minha madrinha, com meu padrinho, talvez. Olha a blusa que prontinha. É um blusão, gente. E eu vou ver com que roupa eu vou ainda. Eu vou mostrar tudo pra vocês direito. Eu acabei de acordar. São exatamente 6h27. É isso. Pessoal, nós temos um novo membro na família, que vocês logo logo vão saber. Deixe nos comentários o que é, o que você acha que é. E é isso, agora eu vou tomar um pouquinho de água, acabei de acordar, vou beber água. Primeira coisa quando você acordar, gente, bebam água, hidratem-se, por favor. Senta aqui, vamos conversar um pouquinho. Eu não sei se a gente vai pra roça, eles estão decidindo ainda. Vou mandar mensagem no Messenger aqui pra eles, pra ver se eles vão. Se eles forem, né? Eu vou ter que arrumar uma roupa pra mim. Sem roupa. Não, roupa eu tenho, mas não sei qual que roupa eu vou. E tem que arrumar esse cabelo meu. Parece, pela câmera assim, parece que tá bom, mas tá horrível meu cabelo. Tá horrível, necessito de uma hidratação. Correndo. Então, é isso. Gente, chegamos aqui e eu vou mostrar pra vocês. Já tô indo. Gente, agora eu vou tomar um café. Vou mostrar pra vocês tudo direitinho. Vou mostrar as crianças, gente. Olha só, elas estão dormindo. E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês o meu dia. E eu espero que gostem. Então vamos lá então, né? Caraca, que bonito, cara. Gente, muita gente me pergunta se eu não uso óculos mais. Gente, eu uso óculos sim, pra poder ler, mexer no celular, entendeu? Mas pra poder tirar foto, ficar viajando, as coisinhas, eu fico sem. Poder sair pro aniversário, eu fico sem, eu gosto de ficar sem. Porque eu acho meio mais bonito sem óculos. E eu não gosto de usar óculos, então aí eu uso pra poder ver o celular e só ver se fica melhor com óculos. Ou sem óculos. Sem óculos, né? Claro. Ganhei essa base.
Bem, tá focando, meninas. Tá focando. É cremosa, não oleosa. Já passei aqui, ó. Até saiu já. Ela é da minha cor. E, tipo, é muito boa. Sério. É da Grift. E ganhei algumas blusas que eu vou gravar um vídeo de presentinhos. Bonitinhas, é. Espero que eu gravo um vídeo mostrando essas roupas que eu ganhei assim. E mais, deixe nos comentários. É. Gostou, Sossô? Tá bonita aqui, ó. Olha o meu bolerinho que eu dei pra ela. Bolero grosso. Mostra a mamãe lá. Gostou? Mostra a mamãe lá. Oi, galerinha do YouTube. Oi, galerinha! Oi, pessoal, tô com a minha live. Pede pra deixar o like. Olha quem tá acordado. Eu acordei, gente. Tá com vergonha? Oi? Oi? Dá oi, dá? Meu Deus, Brian. Vai chorar? Vai chorar? Vai chorar? Dá um oi pro meu canal, vamos. Dá um oi pro meu canal, vamos. Vamos cozinhando. Kibe. Aê. O que você tá fazendo? Eu tô deitada aqui na cama do Brian, filho. Para, Sofia. Do Brian lindo. Olá. Quê? Vamos chamar o outro. Gente, é Anthony. Olha como é que ela fala. Anthony, fala. Anto. Hã? Anto. Anto? É Anthony. Antro. Antro? Vovô. Vai pra cá. Quem é você? O que está fazendo na minha zona? Sim. Você que fez o que ontem? Né? Fala, pode falar. Fala, pode falar o que você está falando. Fala. Vai, pode falar. O que você fez? Me tomando gravito com dois gulão. Você come, hein? Dois gulão. E você, Sofia? Eu não come muito. Eu não comi negócio. Comida. É, Sofia come demais. E você, Vaima, come muito? É o que, Sofia? Inglês. Inglês? Aham. Fala inglês. Inglês. Você? Inglês. Ah, fala beautiful. Beautiful. Você? Beautiful. Ou pior que o outro. É. Green. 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 Head. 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 É. Supermarket. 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 Caraca, manja bem. É, vamos tirar uma fotinha aqui. Pronto. Vai mandar. Oh my god, I'm posing.